Corretor. Para finalizar nossa entrevista, professor, eu gostaria que o senhor deixasse aí alguma mensagem para os nossos alunos, professores, funcionários que seguem unidos, mesmo à distância. Olha, esse momento é um momento de exceção. Ninguém estava preparado para passar e entender o que ia acontecer há algum tempo atrás. Todos nós tivemos que nos adaptar rapidamente a essa mudança de cenário. Alunos, os professores, a reitoria, todos os nossos colaboradores, todos nós tivemos que fazer coisas diferentes daquilo que estávamos acostumados. Isso, de certa forma, olhando nesse aspecto, é muito positivo, porque nós estamos agregando valores, nós estamos construindo outras metodologias, nós estamos aprendendo a fazer diferente. E certamente, depois que tudo isso passar, nós estaremos ganhando assim, muitas coisas boas em relação à tecnologia de informação e comunicação, em relação à aprendizagem, em relação a metodologias de ensino e especialmente em relação àquilo que nós temos de mais precioso, que é a relação humana. Né? Somos nós aqui conversando, você com a sua família, os professores entendendo o seu papel, se relacionando melhor com alunos, professores, ou seja, tudo isso tem um propósito que é de unir as pessoas em torno daquilo que é mais valoroso. Né? Então, nós precisamos valorizar as pessoas que nós amamos, valorizar aquilo que é o nosso foco, a nossa missão, dos professores ensinar, dos alunos aprender, da direção fazer uma gestão com responsabilidade. E estamos fazendo isso de uma maneira muito responsável e mais juntos que nunca. Mais juntos que quando nós estávamos ali fisicamente naquele ambiente escolar. Mas vamos ganhar muito com isso e eu quero a sua colaboração e a sua participação ativa nesse processo. Temos esse mote que é muito importante, né? Você não pode ir à Unisantana, mas o Unisantana vai até você.